em 1215, segundo a tradição, foi fundada a primitiva Igreja de Santa Maria do Castelo, a mando do rei Dom Afonso II. Por aqui passaram reis e rainhas, príncipes e princesas, em ocasiões importantes para o reino, de celebração ou de tristeza. Um dos momentos em que aqui se decidiu Portugal foi a 4 e 5 de agosto de 1385, numa das conjunturas mais complicadas da sua história, depois da invasão do país pelo exército castelhano, o rei Dom João I reuniu aqui o Conselho de Guerra, onde, quando estava o Nuno Álvares Pereira, decidiram travar o invasor na Batalha de Alves Barroca.